Solen, irmãos, é dado o momento. Chegou finalmente o tão aguardado Solo Leveling pela New Pop, a edição brasileira desse mauá de grande sucesso. Eu acho que é um dos mauás mais comentados dos últimos tempos. E eu hoje aqui, Luiz Hunziker, eu vou falar com vocês um pouco mais dessa edição brasileira, mostrar os detalhes. E se você ainda não comprou, tá na dúvida, eu vou tentar convencer você a levar pra casa essa história sensacional. Estou aqui em mãos com o meu exemplar de Solo Leveling. Olha só, que bonito. Pesado, hein? Que mangá pesado. Mangá não, mauá. Eu tenho que tomar cuidado com isso. Porque o que acontece? Mangá é a leitura japonesa, tudo mais, que nós conhecemos já, né? Acompanhamos bastante. Você que tá nesse canal provavelmente conhece o mangá. E mauá é a versão, vamos dizer, coreana dos mangás, né? Mas o mauá, ele tem algumas diferenças do mangá, tá? A principal diferença é páginas 100% coloridas. Páginas porque geralmente os mauás, eles são lançados em versões webtoons, que a gente chama, né? Que são aquelas versões online que você lê, que vai arrastando a página. Então ele geralmente é todo colorido, ele tem um traço um pouco diferente. Você quer um exemplo de um mauá, uma obra que virou anime de mauá? É Tower of God ou God of High School. Essas duas obras vieram de origem de mauás, tá? Então se você procurar pra ler isso online, continuação das histórias, você vai encontrar leituras de webtoons e tudo mais, todas coloridas, tá? Mesma coisa acontece com Solo Leveling. Ele, a leitura dele é toda colorida, eu vou mostrar com mais detalhes aqui essa edição. Além disso, né, além desses detalhes que eu falei, o mangá ele tem orelhas, tá? E ele vem também com este marcador de páginas, que é basicamente a arte da capa. Opa, aqui ó, você consegue ver melhor? A arte da capa é o marcador. Então, esta é a capa de Solo Leveling, tá? Esta é a capa deste mangá maravilhoso. A contracapa, parece uma de livro mesmo assim. Lombada. Ok? E abrindo ele, eu já abri do lado errado. Por quê? Tem outro detalhe dos mauás. Mauás, eles são lidos no sentido ocidental de leitura. Mesmo sentido de HQ, da Marvel e tudo mais, ele é lido da esquerda pra direita, e as páginas também, da esquerda pra direita, de cima pra baixo. Esse é o sentido de leitura de solo. Então, abrindo aqui, a gente tem o início aqui, tá? O mangá aqui, a arte dele é de Double, do Red Eye Studio, e a história original é de Shugon, que, lembrando que Solo Leveling é baseado numa novel, tá? Livro, vamos dizer assim, que também vai ser lançado aqui no Brasil pela JBC. Então a gente vai ter uma overdose de Solo Leveling nos próximos tempos aqui. Ele tem uma fichinha de personagem e do lado aqui o índice, tá? Beleza? E aqui nós temos início a obra em si. Olha que bonito, que beleza. Começando aqui a obra. Ó, deixa eu te mostrar aqui um detalhe dos quadros, ó, como é que eles são. Eles não aproveitam geralmente toda a página, porque eles foram feitos para ser lido em um sistema de rolagem, né, online mesmo. Então ele tem um charme diferente dos mangás na forma que é disposta as páginas e tudo mais. Olha só, que beleza. Solo Leveling aqui, ó. Mais uma página. Agora, beleza, Luiz, você não tá falando, você falou que vai tentar convencer, que eu não li ainda, que eu não conheço, a ler Solo Leveling. O que que se trata essa história? Solo Leveling, ele conta a história deste rapaz aqui, que é o Sunjin, tá? Sunjin, ele é um garoto que cuida da mãe dele, a mãe dele tá no hospital e tudo mais, e ele acaba tendo uma profissão que é de caçador. O que acontece? No mundo de Solo Leveling, vários portais abriram no mundo, e esses portais, as pessoas entram lá, caçam os monstros e tudo mais, e acabam trocando essas tarefas e trabalhos por dinheiro. E existem rankings, né? Existem níveis de caçadores. O Sunjin, ele é um caçador de nível E, se eu não me engano. Ele é um dos mais fracos de todos. E ele só faz dungeon, que a gente chama, né? Só faz dungeons de nível E. Até que um dia ele acaba indo pra uma dungeon de nível D ali, com um grupo bem mais forte, então uma coisa meio segura. Só que acontece algo que acaba colocando todos eles em risco.
e mudando o futuro do Sung-jin dali pra frente. Então, esse é o plot inicial. Não posso falar o que acontece, não posso falar o que é. Eu acho que você tem que ficar com a pulga atrás da orelha, curioso pra acompanhar e conhecer Solo Leveling, tá? A edição brasileira não tem o que reclamar. O único detalhezinho que me incomodou um pouco é a cola aqui da edição, ó. Vê se consigo mostrar, tá vendo? Essa cola aqui da capa e tudo mais. Eu achei ela um pouco grosseira, ela tá um pouco invadindo ali. Dá a impressão que vai descolar a qualquer momento, mas eu acho que talvez seja o contrário, seja um excesso de cola, por isso que ficou visível dessa forma. Só tomei cuidado aqui, pessoal, porque o meu fui colocar na última folha aqui, o marcador, quase que eu perdi, porque o marcador grudou e não saía mais. Falei, meu Deus do céu, perdi o marcador de página, mas consegui tirar com carinho, cuidado e atenção, tá? O livro Solo Leveling, que vai vir pro Brasil pela New Pop também, ele tem 8 volumes, tá? E essa edição aqui, que é a edição de HQ, de livro dele aqui, de Mauá, ela tem, se não me engano, 2 volumes, tá? Os dois vão ser lançados pela New Pop também. E conforme forem tendo outros, a New Pop vai estar trazendo para nós Solo Leveling, história maravilhosa, tá? Se você gosta de meio que secais, essas histórias que o personagem ele entra num mundo diferente e as coisas acontecem ali de uma forma diferente do que ele tá acostumado, você pode gostar de Solo Leveling, não chega a ser um isekai, mas ele tem muitos elementos. Se você gosta de RPG, você vai adorar Solo Leveling. Se você gosta de aventura, você vai amar Solo Leveling. É uma história muito boa para muitos gêneros. Você vai se apaixonar, eu tenho certeza. É uma história muito rápida, muito dinâmica e você não vê o tempo passar. Você começa a ler e ele prende você do começo ao fim. Recomendo para todos Solo Leveling. Pode ser que você não goste, pode ser que você ache meio forçado. Isso vai de cada um. Mas eu recomendo você dar uma chance, porque é uma ótima história de verdade. Se você quisesse levar isso pra casa, participar, tipo, tentar levar um sorteio, lá no meu Instagram eu tava fazendo sorteios de Solo Leveling. E se você não participou, não tá me seguindo no Instagram ainda, começa a seguir agora, porque a gente tá fazendo sorteios mensais praticamente. Então, participa lá, entra no meu Instagram, acompanha lá que vira e mexe tá tendo sorteio e você pode levar pra casa Solo Leveling ou qualquer outro mangá que vai ser lançado daqui pra frente, tá? Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, comenta aqui embaixo. Se você conhece Solo Leveling, já leu, se você gosta, o que você acha dessa obra, ou se você tem interesse de ler ela, tá? Pela edição aqui da New Pop. Deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, se você é inscrito já, ativa o sininho, porque é muito importante para você receber as notificações dos vídeos novos que saem, tá? Às vezes sai vídeo novo e o YouTube não manda notificação, ativou o sininho, não tem erro, você vai receber sem sombra de dúvidas a notificação do nosso vídeo, tá? Compartilha com os amiguinhos aí, compartilha com seus colegas que possam gostar desse tipo de vídeo, gostar de mangás e tudo mais, e continua com a gente aqui no Moshiroi. Valeu pessoal, muito obrigado mesmo por estar com a gente até aqui e até a próxima.